Namastê! Hoje a história é sobre quando Krishna se transforma num lindo pavão. Então, Radharani, né, ou Radha, ela estava lá no seu palácio, né, na vila, na cidade de Varshana, ou Varshana, e ela estava triste porque ela não ia poder sair para cozinhar para Krishna naquele dia, e era um pouco antes da hora do almoço. E então ela estava um pouquinho chateada, né, poxa, não vou poder ver Krishna hoje, não vou poder cozinhar para ele e tal. Aí, sabendo disso, né, Krishna sabia que Radha não ia poder ir até a casa dele para cozinhar para ele. Aí ele pensou, ah, então eu vou ir lá pro palácio de Radharani, lá em Varshana, e não vou chegar lá no palácio, né? Porque eu sei que eles não iam poder se ver naquele momento. Então ele pensou, vou tentar chegar perto do palácio para pelo menos ter um vislumbre de minha amada Radharani. Então ele foi até uma colina que tinha até pertinho ali do palácio do rei Vrishabhanu, né? O rei Vrishabhanu era o pai de Radharani. Ele subiu na colina. E aí ele usou uma artimanha, né, para chamar a Radharani, que só a Radharani ia saber. Ele começou a imitar o barulho de um pavão. E daí Radha tava lá no palácio, né, meio cabisbaixa, e ela começou a escutar aquele som. Daí ela, ahá, esse não é um som de um pavão comum. Este é o meu querido Krishna, está me chamando. Daí ela ficou super feliz. Ai, que bom, Krishna tá aqui, veio me chamar para poder vê-lo. Então ela deu uma olhada ao redor, assim, viu que estava tranquilo, aí saiu na surdina, né? Seguindo o som do pavão. É, porque ela sabia que se a mãe dela visse ela saindo do palácio naquele horário, ela não ia gostar, porque daqui a pouco era o horário do almoço. Então ela saiu escondidinha e foi seguindo o som do pavão. E daí ela viu que estava dando lá no topo da colina, então ela foi subindo a colina. Quanto mais perto do som ela chegava, mais feliz ela ficava. E daí a gente se encontrou com Krishna lá no alto da colina. Lá no topo da colina havia uma caverna. Ambos entraram naquela caverna, que estava bem escura, por sinal. Aí Radharani sentou no chão. Aí Krishna se deitou no chão, colocando a cabeça dele no colinho de Radharani. E daí Radha ficou acariciando a cabeça de Krishna. E eles ficaram conversando sobre assuntos amorosos, né? Estavam com saudade um do outro, né? Aí tá, eles estavam lá na maior alegria, conversando. E a mãe Kirtida, que é mãe de Radha, começou a procurar Radha pelo palácio, mas não estava encontrando. E dela, meu Deus, onde foi parar a minha filha? Aí ela saiu do palácio e viu umas pegadas lá no chão. Aí ela, que lá era tudo de terra batida, né, gente? Não existia asfalto naquela época. E ela viu que eram as pegadas de Radharani. Ela foi seguindo aquelas pegadas. Ah, mãe Kirtida não é boba, super detetive. Foi seguindo as pegadas. Aí ela viu que estava indo lá em direção à colina dela. Nossa, ela foi subindo a colina. Aí chegando na colina, ela viu que aquelas pegadas estavam dando lá para dentro da caverna. É, mãe Kirtida achou estranho dela. Nossa, bom, mas vou entrar, né? As pegadas da minha filha estão dando até aqui dentro, vou entrar. Aí ela entrou na caverna. Só que como o lado do lado de fora da caverna estava sol, né? Ao adentrar a caverna, como lá dentro estava escuro, mãe Kirtida não enxergou absolutamente nada, porque até os olhos se acostumarem com a escuridão leva um tempinho, né? Então ela chegou lá, não viu nada lá dentro. E na verdade, um pouco antes da mãe Kirtida entrar na caverna, Krishna, como que Radharani, ela estava olhando para Krishna. Então ela estava acariciando a cabeça dele, né? Lembra que Krishna estava com a cabeça deitada no colo de Radha. Então Krishna estava olhando, Radha estava olhando para Krishna, então ela estava com o rosto voltado para baixo, fazendo carinho nele e conversando, patati, patatá. Daí, quando os dois se encontravam, eles conversavam, conversavam, conversavam. Então ela estava olhando para baixo. E Krishna, como ele estava com a cabecinha assim, ele estava com o rosto virado para frente da entrada da caverna. Então ele viu quando Mãe Kirtida estava chegando e entrou dentro da caverna. Krishna viu. No exato momento que Krishna percebeu que Mãe Kirtida estava lá dentro, ele se transformou num lindo e belo pavão. Aí o pavão ficou com a cabeça dele encostada no colo de Radha.
Aí Mãe Kirtida foi entrando um pouco mais pra dentro mesmo da caverna. E daí os olhos dela já estavam começando a se acostumar com a escuridão. Aí ela conseguiu ver Praga, sua querida filha, com o pavão no colo dela, né? Com a cabeça, né? O pavão tava com a cabeça dele no colo da virada. Ela achou aquilo muito estranho. Ela, minha filha, o que, que é isso que você tá fazendo aqui com esse pavão? Daí Irada, ah mãe, eu tava meio entediada lá no palácio. Eu vim até aqui e quando eu entrei nessa caverna, esse pavão lindo tava aqui dentro. Aí eu peguei ele pra fazer um carinho, né? Porque ele é tão fofinho. Da mãe que diz, nossa minha filha, ah tudo bem, mas eu acho que agora tá na hora de você deixar esse pavão aí, que já está na hora do almoço, a gente precisa voltar pro palácio pra você comer, né? Só pra não comer comida fria. Aí lógico, Radarani entendeu tudo ali na hora, né? Ela não é boba, né? Porque Radha e Krishna são um só, ela sacou tudo. Entendeu que a Krishna estava fazendo isso para proteger ambos, né? Porque se a mãe Kirtida pegasse os dois ali, ela ia ficar muito brava. Porque, na verdade, esse passatempo aconteceu antes de Radharani se casar. Ela ainda era uma pré-adolescente, mais ou menos. Mas, de qualquer forma, nessa época, né? Um casal não podia fazer essas coisas, né? Mesmo que tivesse apaixonado ou estivessem prometidos um para o outro, eles não podiam ficar se encontrando, né? Soturnamente, né, de modo escondido. Isso não era permitido, né? Isso era visto com os maus olhos. Então, como Radharani e Krishna, na verdade, nunca se casaram, né? Radha estava prometida para uma outra pessoa. Então, ninguém jamais poderia vê-los ali juntos. Daí, Mãe Kirtida falou, né, do negócio, do lance do almoço. Estava no horário do almoço. Aí, Radharani desceu a colina juntamente com Mãe Kirtida. Chegaram no palácio, Radharani se banhou primeiro, porque na Índia eles tinham costume, às vezes, de se banhar, né, antes de almoçar, que como a hora da refeição é um momento sagrado, então é importante que você esteja com o corpo limpo, né? Então, daí Radharani se banhou, almoçou e depois ela foi descansar. Aí Krishna, enquanto isso, né, se destransformou de pavão, né, ele se transformou novamente em si mesmo. Aí ele desceu a colina, foi até a casa dele, que era lá na vila de Vrindavan, né, bem próxima de Varshana. Aí ele também chegou lá e foi almoçar com a mãe dele, com a família, e todos ficaram felizes, né? Radha e Krishna puderam desfrutar da presença um do outro. Não deu problema, porque a mãe Kirtida achou que era um pavão que estava ali, então todo mundo ficou feliz. Então é uma história, um passatempo com um final feliz, e que tudo acaba bem, né? Muito obrigada! Hare Krishna!